Olá malta, uh, e sejam muito bem-vindos a este vlog. Este será um curtíssimo vlog, muito, muito curto. Como vocês podem ver aí uh, na, no título, isto é só um vlog de votação, nada mais. Não é anúncios nem nada, porque os gameplays do Verão WF Games para 2016 já foram todos anunciados uh, em vlogs anteriores, portanto, em princípio, parte do princípio que a maior parte de vocês já estará informada sobre o que iremos fazer. Esses gameplays são precisamente... Aqueles que vocês podem ver no ecrã neste momento... Os thumbnails que eu fiz para cada um... Uh, este vlog é então para... Uh, primeiro confirmar que então... Na próxima sexta-feira dia 17... Uh, iremos de facto fazer a primeira live daquelas que eu falei... Que iremos fazer uh, de três em 3 sextas-feiras... Um, que irá contar então com 3 horas de um destes gameplays... E uh, eu disse-vos também que iria-vos... Uh, colocar a questão de qual gameplay é que querem ver de cada vez. E, portanto, uh, este será o primeiro vlog de votação para essa live. Depois, uh, à medida que fomos fazendo as outras, de 3 em 3 semanas, eu irei lançar um novo vlog, obviamente eliminando aquele gameplay que já foi transmitido em live. Uh, portanto, para a próxima sexta-feira, dia 17 de junho, uh, para essa live, que será das, das 10 da noite à 1 da manhã, uh, vocês podem votar ou no Britannia Campaign um, com o País de Gales, ou no Model Kingdom para 2 com o Reino da Dinamarca, ou no Total War Attila Age of Charlemagne com o Sacro Império Romano, agora, e ainda podem votar no Mad Max. Portanto, uh, durante esta semana irão ver a estreia de cada uma destas séries, uh, tirando, obviamente, a do, do, do Attila. Porque esta um, é, é contínua, não é? Vocês já a conhecem. Mas irem de ver a estreia destas, o, esta já estreou ontem, não é? Portanto, vocês em princípio estarão a ver este vídeo um domingo. Ou se não estão a ver um domingo, estão a ver depois do domingo. Um, e, portanto, um, enfim, estas já são as campanhas com os resultados das votações que foram feitas na semana passada. Portanto, faz hoje uma semana que foi lançado esse vlog. E neste vlog então é para vocês decidem qual destas quatro séries é que vocês querem ver então transmitido na próxima sexta-feira nesse vlog das um, das 10 da noite a 1 da manhã, hora de Portugal uh, não se preocupem uh, porque uh, uh, os vossos comentários serão todos contabilizados basta comentarem em baixo no vídeo uh, e obviamente aquele que tiver mais votos uh, uh, aquela série que for escolhida com mais votos é que será então selecionada para essa transmissão de 3 horas de gameplay ao vivo. Uh, volto a recordar apenas que essas 3 horas de gameplay ao vivo uh, não irão ser uh, apenas um, depois uh, lançadas em, uh, em diferido no canal como o vídeo substituto dessa série a seguir. Portanto, imaginem que vocês votavam no Britânia. Uh, a gente fazia essa live na sexta não quer dizer que essa vá substituir o vídeo do sábado, que seria como habitualmente, sairia no sábado. Não, esse vídeo, mal esteja acabada a live, esse vídeo vai para o canal e é lançado normalmente. Portanto, não se preocupem, porque uh, não, não é uma hora de gameplay perdida, são, são três ganhas, de uma, de, sem dúvida alguma. Portanto, é isso. Um, votem em qual destas quatro séries é que vocês querem. Ver, tem até a próxima quinta-feira para o fazer e então na próxima sexta, dia 17, estaremos cá das 10 da noite à 1 da manhã, horário de Portugal. Volto a recordar um, para então fazer a live daquela que for a série mais votada. É isso, malta. Uh, fez este pequeno vlog, era só para vos então colocar esta questão. Um, e é tudo. Fiquem bem, beijos, abraços e muitos palhaços. Até à próxima.